dessa vez aqui estão no Point Blank. E dessa vez aqui vamos tentar ser o cara mais doente da sala. Fat Riff, Fat Single, Fat... Mas quem? Coelho. Olha o coelho aqui da minha nossa time, ó. O coelho que faz vir. Ai, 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 ai. Tá sem bomba. Eu vou ficar aqui no altar. Nossa, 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 nossa. Puta, tem cara aqui já. Com 30 de HP. Fudeu muito. E sem helmet, velho. Fudeu muito. Fica aí, Single. Onde, onde, onde? Ô, Single, olha, olha o meio aí, Single. Tomou aqui no meio da boca. Tomou aqui no meio da boca. Tem aqui no Bifurca, mano. Esqueci até o nome do bagulho. Passou. Deu branco. Tô plantado já, vocês estão viajando. Meu Deus do céu. Estão indo caixote. Não pula caixote não, que já tem gente. Tá, o time meio, tem dois meio. Ai, meu Deus do céu. Só o Joe, vai Joe. Moleque é tua, moleque. Esse round é teu. Eu te confio em você, vai. Moleque. Ih, faleceu. Faleceu, mano. Ô, dá, vamos perder a primeira partida, né? Vamos ganhar, ó. Vamos marcar, vamos marcar. Ai, meu. Não rushe, Riff, só marca, só marca. Eu não rushei, não. Agora eu vou rushar, que nem louco. Eu marco largo, eu marco largo. É, você curte um larguinha? Exatamente. Ele acabou de falar, né, pra rushar. Eita porra! Ah, mano. Aí, ó. Ó, levei dois, hein? Levei o meu, hein? Ai, o que que tem? Só ganhar agora, hein? Vou até telar o sim aqui, ó. Caralho, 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 Riff? Caralho. Riff tá de 12. Caralho. Ah, velho. Nossa senhora. Tamo atrás da parede já. Não, o nego tá trolando. Avante mesmo. Vai, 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 galerinha. Confio em vocês, moleque. Caralho, simbolês. De vai de novo o John, velho. Só fica esse cara vivo, esse Joe. Mata ninguém arrombado, caralho. Não nada, né? Olha, mata muito esse Joe. Mata muito, não critiquei. Vai ganhar um round, hein? Ganha um round, seu vai, arrombado. Vai aqui, tá com 120 de HP ainda, 120, velho. 120, pelo amor de Deus. Com máscara ainda. Protetor anal, se tomar um tiro no rabo também não morre. Aí, aí, aí. Boa. Nossa, se ele morresse, boa, mano. Boa. Se ele morresse, boa, mano. O cara não acertou nenhum tiro nele. É de virada, vamos lá. Vai, Riff, mata, Riff. Porra, assim não mata, caralho. Vambora, vambora. Eu vou ficar aqui na bicuca. Vai, vai o Riff puxando de dor, vai morrer aí. Vai morrer. Ai, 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 ai. Queria acertar a mini-axe ali, passando o ombro do menino. Ô, Josh, avança aí, caralho. Tu tá segurando o bifurca aí, o doente mental. Eu quero segurar daqui mesmo. É, e todo mundo passa, né? Isso, ah, todo mundo tentou tomar bala atrás da parede. Meu pau, mano. Tudo um estranho, de javral. Pelo amor de Deus. Mano, eu não tô matando, mãe. Não, tá não. Eu que tô. Olha isso, velho. A minha... Dá pra ganhar, hein? Tá os dois vivos, hein? Plantado na A. Dois caras meio, dois caras meio. 2,5, 2,5, 3,5. Olha isso, velho. 3,5. O cara é muito apelão, 3,5 de hoje. Tá os 3,5 de hoje. Putz. Porra, doente do caralho. Sim, tá o 3,5. Tu queria que eu fizesse o quê? Tu queria que eu jogasse mirasse um... no meio e não no bomb, meu filho. Eu tava mirando lá, neguinha. Tava. É que eu tava vendo se o bomb tava armado bem, tá ligado? Vamos lá, mais um, hein. Já dá o correr, dá o correr, já fala assim, ó. Gol, gol, gol. Power. Seus cabeça de piroca. Bora, porra! Agora é pra ganhar, hein, galera. Mata agora, Single, porra, pelo amor de Deus. Ô, Single, vê se mata agora, né, mano? Pelo amor de Deus. Caralho. Joga mal pra cacete. E vai ver um cara matando. Mano, pior que eu nem testei meu micro novo, velho. Se tipo, não tiver gravando o áudio, vai ficar. Eu vou ficar muito puto, mano. Nossa, imagina. Agora eu vou pegar essa vida, velho. Tem que gravar CS, hein. Ah, docinho de leite, ah, docinho de leite, ah, docinho de leite. Docinho de leite, tá bom. Você pega o coco, você quer coco, você pega o cocozinho. Não, cala a boca, velho, cala a boca, na moral. Cala a boca, Deus. Ah, isso aí, velho. Que isso, o nego passou aqui. Pelo amor de Deus, o cara ainda... Ó o cara aqui. Salvando, gente, vai, gente. Aham, tá me salvando mesmo, eu tava tirando de Cristo, não. Tem outro time. Não pegou nem um tiro no cara, mano. Isso é muito ruim, senão não dá pra jogar com ele, não. Ah, tá bom. Você de 12, o cara não sofre de 12, acerta um tiro no cara, mano. Não, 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 mentira, eu dou de crise. Eita, eita, fodeu, fodeu, eita, eita. Eita, porra. Ui, atrás da parede, eu vi. Eu acho que eu levei o time todo. Atrás da parede matou o cara. Não acredito. Caralho, geral, viado. Lagou. Vai. O cara vai, tava pulando o caixote e tu matou o cara. Avança aí. Ah, tá. Eu tô avançando, caralho. Mas tu é doente pra caralho, tu me protege.
Meu Deus, mata esse cara aí, Riff, tá só uma merda aí. Vamos, Joshua. Filho na coluna da da. Bora, Joshua, Joshua. Segura essa. Os caras estão ficando base, beleza. Ele na coluna dela ali, Joshua. Largo, deixa pra mim, largo, pode deixar pra mim. Não, guardião largo também. Eu também guardião larguinho também. Cadê, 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 cadê? Aonde? Onde está ele, meu amigo? Quem é o Tar? Pelo amor de Deus, Riff. Falou, Rafa. Obrigado, Riff. Eu achei que o cara tava. Ah, bom, ah, achei que não ia matar esse cara. Mata aí, Joshua. Mata tudo, moleque. Tem um altar. Tem um altar e o outro não sei onde tá, não. Vou defusar, dá o cove, moleque. Confia em você. Vai que dá, vai que dá, vai que dá. Vai. Ah, vai, é tua. Que dá. Olha meio. Coveia. Porra, se eu tenho que matar o cara. Ah, tu tem que matar. Por que deixa o cara com 1 de HP, cara? Eu tenho que matar o cara aí. Deixa o cara com 1 de HP, ah, não, pelo amor de Deus. Eu ia morrer, eu fiquei com 8, mano. O cara me deu um tiro de 12. Cara, tu deu um tiro no cara. Pelo amor de Deus. Ah, tu deu um tiro no cara. Bora. Deu um tiro no cara, pode chorar, seu morto. O dedo up dos cracks. Pelo amor de Deus. Não, não, deixa muito ruim, velho. Ó, time todo largo, ó. Já começou errado. Tá boa! Perdeu tudo que tinha que perder. Ai, eu perdi, eu perdi réu. Ih, tá cruzando. Passou do largo, já tá lá no largo ainda. Eita, caralho. Ih, volta. Recua. Mata, Jorge, tá muito ruim. O prefire aqui tá insano, não, tá vendo? Ah, o cara nas costas, mano. Nas costas. Ah, meu Deus. Onde? Não deu. Matou das costas, não sei de onde que ele tá. Ô, tá ali, ó. Miserável. Velho. Tá só tu, um X8. Só tem eu, velho. Pro largo. Porra. Ah, beleza, então. Faleceu. Caralho, tô morrendo muito atrás da parede, velho. Que porra é essa? Bifurca. Não. Ah, vamos ganhar, mano. Vamos ganhar, time. O Singo tá passando a cal. Eu tô passando a cal, hein. Deu bom mesmo. Tem que segurar a bifurca, seus filha da puta. Caralho, o nego tá revolto. Não, os caras parecem que tem lepra na cabeça. Jogando com os lepra. Não. Nada contra o cara. Olha o Riff, mano. Ah, não, mano. Oh, olha o largo, Singo. Tá olhando o largo. Oh, de Deus, velho. Caralho, comeu todo mundo o caixote. Comeu todo mundo o caixote. Caixote, Singo. Atrás, Singo. É só nós dois, Singo. Vai lá, moleque. Confio. Nunca desacreditei de vocês, hein. Calma, Singo. Vamos no chill. Onde é que tá o arrombado ainda ali? Tá ali, velho. Tá fazendo o que aí, seu arrombado? Ia apontar a bomba. Tá, ah, não. Isso aí, Joshua. Spray GA. Ah, Joshua deixou com o cara de máscara 1 de HP. É, eu acho que não tava com. Acho que não tava com um, não. P90, meu pau, velho. Olha isso. Vambora. Ô, Singo. Ô, Riff. Bora ruxar ali em cima, Riff. Ah, meu Deus. Ruxa ali em cima. Beleza. Ruxa onde? Eu peguei rush caixote já. Tá, pô. Tá de 12 ainda? Não vai dar, não. O Riff doença, essa 12 aí não mata ninguém, Joshua. Ô, Riff. Ah, a porra, tem que dar 3 tiros pra matar. Que pariu. Ó, Joshua pegou o resto, vai se fuder, Joshua. Mano, essa é tira que nem louco ali, matei 4, velho. Depois que morreu, mano, vai se fuder, olha só. Matei olha depois rajada, que morri também. Rajada. Ah, vai tomar no cu, vamos matar aqui. Vai matar olha mesmo. Olha a rajada que esse como? Filho da puta me deu, mano. Pula então, quero ver você matar. Pula aí. Alô! Faleceu. Meu pau. Ah, vamos perder não, mano. Ah, vamos ganhar um, velho. Eu só vou parar de gravar quando a gente ganhar um, na moral. Meia hora de vídeo. Meu Deus, velho. Ó, eu confio nesse carinha, na moral. 2x2, ó. É o Butler. Butler Lin Red contra. Não, com o Senzinho. Como é que é? Senzinho BR. Senzinho BR. Senzinho BR. Tá bom. Versus o Ace-Man 7 e. Kyoto 21. Só o moleque zica, hein? Olha como ele vai. Aí, porra. Oh, boa, Senzinho. Boa, moleque. Ó, solou o cara. Ele é lendário, Senzinho. É o famoso solou sozinho. Você é louco. Olha como ele vai. Só o Kyo. Só quem? Só o Ace-Man agora. O Ace-Man 7. Nego se matando. Vai, o Ace-Man. Cuidado. Tá ficando sem tempo o Ace-Man. Ele tem que correr. Tem que plantar. É, tá no largo. Tá no largo, entrega, Ace-Man. Time. Bullet Win já viu ele. Já avistou ele. Ah, já não, matou entregou. Bullet Red. Não. Lá vai o Senzinho. O Senzinho tá achando que o Senzinho não tem tempo. Vai morrer o Senzinho. Calma, Senzinho. Senzinho, não precisa matar ele. Senzinho! Caralho, joga. Caralho, esse é o